Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal do Elétrica Racional. Hoje nós vamos simular aqui um semáforo para veículos e pedestre em Lader utilizando o logo, CLP logo da Siemens. Então vamos colocar a simulação aqui, já para vocês ficarem cientes de como que está montado o sistema. A partir do momento que eu pressionar o S1, observem, acionou, está verde para os carros, vermelho para o pedestre. Está peões porque eu fiz para um amigo aqui de Portugal, e aqui em Portugal os pedestres são chamados de peões. Observe, continua amarelo para o carro, vermelho para o pedestre. A partir do momento que ficar verde para o pedestre, é porque está vermelho para os carros. Então tá feito aqui a nossa montagem na saída do logo da Siemens com a nossa lógica em Lader. Então a lógica em Lader, ela tá totalmente feita aqui na lateral. Vocês podem observar, eu utilizei 3 temporizadores, utilizei 3 bobinas, todas intertravadas, e o acionamento de forma automática, ele vai reiniciando o ciclo. Então, observem que quando eu dou o primeiro impulso, deixa eu desligar aqui, vou dar o primeiro impulso, automaticamente já liga H1 e aciona H5. Para ficar melhor aqui, deixa eu mudar para pedestres, né? Que afinal de contas, maior audiência é aí do Brasil. Pedestres. Ok, perfeito, já está aqui. Muito bem, então aperto play, que assim que eu pressionar o S1, olha o que vai acontecer. Entrou em funcionamento. Amarelo para o carro, vermelho para o pedestre. Quando ficar vermelho para o carro, automaticamente vai ficar verde para o pedestre. Lembrando que esse CLP aqui está com 4 saídas, é limitado, então o que eu fiz? Eu optei por trabalhar com as 4 saídas só para iluminação, por isso que eu fiz esse jumper aqui entre a lâmpada vermelha e a lâmpada verde, até para facilitar e otimizar uma saída aí, pessoal. Então observem, verde para o carro, vermelho para o pedestre, amarelo para o carro, vermelho para o pedestre e por fim, vermelho para os carros. Aí sim é que vai mudar e vai ficar verde para o pedestre, ok? Acabou de fazer aí. E eu consigo mexer nos tempos de forma individual. Então, observem, quem determina o tempo que a lâmpada vermelha fica acesa são os temporizadores agora. Cada temporizador vai ter uma função específica. Eu consigo determinar os tempos. Então, observem que o primeiro ele está para 5 segundos. O segundo temporizador está para 2 segundos. O terceiro temporizador está para 5 segundos. Então, eu vou mudar aqui agora, eu vou colocar 2 segundos e vou deixar aqui, ó, só para vocês observarem o que acontece. Aperto play, aciona o circuito, observa. Lâmpada verde ainda está com 5 segundos, mudou para a lâmpada amarela, que já alternou para vermelha agora, de uma forma bem mais rápida. E agora voltou a lâmpada vermelha. Observe, quem controla a lâmpada vermelha é o temporizador 3. Quem controla a lâmpada verde é o temporizador 1. E quem controla a lâmpada amarela é o temporizador 2. Então, se eu quiser aumentar o tempo da lâmpada verde, coloco 5. Então ficou 5 para a lâmpada vermelha, 5 para a lâmpada verde e 2 para a lâmpada amarela. Vamos observar se é isso mesmo? Então vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Observem que está fazendo a contagem aqui. Zerou, mudou. O T2 vai entrar acionando a lâmpada amarela. Então, entrou, já vai cortar a alimentação, saiu e entrou a lâmpada vermelha. Então eu consigo ajustar os tempos de forma individuais aqui, cada um dos temporizadores. Já tem vídeo no canal ensinando a utilizar os contatos de tempo e os auxiliares para fazer o semáforo de forma elétrica, né? Somente com contatos auxiliares e temporizadores. Só que dessa vez eu resolvi colocar aqui
um CLP logo e uma programaçãozinha em CLP em ladder para demonstrar o funcionamento. Foi solicitado uma ajuda por um amigo nosso aqui de Portugal ontem. Então, já que eu tinha que fazer esse diagrama mesmo, então resolvi postar no canal aqui também para quem tiver dúvida ou estiver precisando fazer um trabalhinho como esse, já está aí. Qualquer dúvida, posta nos comentários, deixa sua sugestão. Então, isso vai subir como um bônus essa semana aqui no canal. Um forte abraço e tchau!